Fazendo um vídeo aqui só para mostrar o filtro de ar da Phaser, né? 250, 2006, modelo 7. E eu já tirei aqui a tampa para adiantar, né? O filtro de ar dela fica aqui, né? Essa tampa ela fica aqui assim, ó. Ela é até ruimzinho de tirar aqui quando vai, porque ela pega aqui nessa parte aqui, ó. Tem que ser com um jeitinho ali, você consegue. Aí eu já limpei esses dias. Tinha feito um vídeo aí, só que não tinha dado direitos autorais. Tinha umas músicas de fundo ali, no caso, tá ligado o som. Às vezes baixando o som ainda pegou ainda. E depois eu vou ajeitar direito. E falar do barulho do motor dela também. Depois que troquei a vela, ela diminuiu o barulho. Troquei a vela, coloquei uma vela. Tem um vídeo aí no canal falando sobre a vela, né? E vai ser a primeira partida. Outra coisa, essa bateria também que eu queria falar, né? Essa bateria eu comprei ela em final de 2020, quando eu comprei a moto, dia 22 de dezembro de 2020. Ela deu problema na bateria. Quando eu fui viajar no outro dia, o problema era a bateria já. Aí eu peguei e troquei essa bateria lá em Bodoquena, Zé da Silva. É uma bateria Eliar. Comprei até hoje aí. Não deu problema e dura a carga dela. Deixei aí 10, 11 dias já deixei. Média aí tá quase com 13 volts ainda. Não perde carga. E vou funcionar aqui pra ver o barulho. Aqui é a quilometragem dela. Para ligar o farol. 141 mil. O barulho que tá ali, esse barulho é do filtro de ar lá, ó. Tá chiado ali, ó. E a tampa aqui também. Aqui, se eu colocar aqui, já vai diminuir o barulho. Ó, já diminuiu. Mas o outro barulho que tá é aqui, ó. Entrada de ar entrada de ar tá com mais de 20 mil quilômetros. 20.400 quilômetros. Que foi feito esse motor dela. Foi feito completo o motor dela. Nem a válvula nunca foi preciso ajustar até agora. Aqui é as chaves que eu carrego, a ferramenta. Tem toda a chave aqui, só não tem essa grande aqui, ó. Essa daqui tem também, que é 17. O mesmo da roda lá. Tem a 19, tem aqui que é da roda maior. A 19 para baixo e as Allen também tem. As que vai ali. As Allen, Philips. Tem todas. O barulho. Transmissão também, logo eu vou falar dela também. Faz tempo que eu troquei ela é com retentor KMC. Só o peão que é Durag, que é um peão com dente maior, 16 dele. O original dela é 15. E beleza, só queria mostrar mesmo. Vai do filtro, né? Que vai esses 4 parafusos. Aí coloca essa carenagem e só um parafusinho. Baixa aqui, ó. Um parafusinho vai aqui embaixo, naquela carenagem. E já era, né? Mas tranquilo, era só isso mesmo. Só para mostrar como é que tá o
o barulho e o filtro de ar onde fica, né? Quem não sabe, né? Se não olhar no manual, pesquisar aí, não vai saber, né? Onde fica. Mas é isso aí. Até mais. A moto tá no jeito para rodar. Tô usando o óleo motor Top Turbo nela. Já faz dia no carro também. No carro também eu tô usando no Vectra. Tranquilo. É isso aí. Tchau, obrigado.